Lá esperar aqui um bocadinho só pelo Mileu. Como é que é? Espetacular. Grande categoria. Muito bem. Sabes o que é que foi? Isto é sempre assim, mas quando vamos aos clientes é igual, né? Testas tudo e tal, o cliente entra. Não, não, mas, não, mas sabes o que é que eu fiz agora? Sabes o que é que eu fiz? Pá, Atípico. não, pensei assim, pá, se calhar é porque eu não estou com os óculos, meu. Depois saquei, pá, meti os óculos, tumba, Nerd. liguei. Agora sim, muito bem. Não, mas, pá, eu por acaso hoje estou a ver muito melhor desde a semana passada. Como é que é, Zeca? Tudo bem aqui? Estás impecável? Estou. Olha, eu há bocado era para ter feito essa piada, só que não tinha ninguém a ver, não achei que não valia a pena. Diz-me uma Pois coisa, top. tu forraste esse peladuro aí para tapar as lombadas dos livros? Isto aqui. Sabes que eu tenho os meus livros todos na agência. Eu aqui tenho muito pouca. Pá, levei a minha biblioteca toda lá para o escritório quando estava a mudar de casa e, pá, e o pessoal consulta os livros, portanto acabou por Sim, ficar lá. sim, sim, fez, Portanto, fez. aqui tenho só livros de crianças, basicamente, em casa. Epá, eu também tenho aqui algumas prateleiras. Eu tenho a maior parte das coisas. Também tá tudo no estúdio. Pá, mas ainda tenho aqui muita coisa. Pronto. Mas tu Mas mais. escolheste um ângulo só e uma fotografiazita também para. Epá, eu posso mostrar. Esta está para aqui, está aqui esta. Ah, está para aqui, para este lado. Bom, grande Luís Mileu. Pá, queria em primeiro lugar, queria agradecer ao Clube de Criativos este desafio de me pôr em direto duas vezes quase numa semana, no espaço de uma semana, tornando-me um homem altamente digital. Posso crer, isto é uma cena que não tem a ver contigo, é engraçado. Pá, não, eu nunca. Não, mas nem comigo, nem comigo. Não. E fico logo nervoso quando isto começa a dar, não. É pá, eu não sou muito diferente de ti, apesar de se calhar por Mas causa pronto. das fotografias, parece que estou mais Fiz no esta semana, lado esta digital. semana consegui fazer dois lives, vários posts e, portanto, estou-me a sentir muito bem em relação a isso. Mas queria muito agradecer ao CCP. Pá, foi uma conversa muito fixe com o PP semana passada. E pronto, eu esta semana convidei-te a ti especialmente, pá, porque eu tinha estado a ouvir as outras conversas e pronto, foi muito à volta da publicidade e eu queria tirar um bocadinho queria mudar aqui um bocadinho o âmbito, uma vez que o clube também representa uma série de áreas e pá, eu acho que tu para mim representas desde sempre uma forma diferente de trabalhar. Nós, quando nos conhecemos em 2007, foi numa proposta de trabalho assim completamente desmarcada, não é? De uma tripla, Contestado nas mesas de snooker um do snooker club. designer 3D a fazer dupla com um designer e com um copy e a tentar fazer poesia e coisas bonitas. E já nessa altura tu tinhas uma paixão grande por fotografia, não é? Hoje em dia, pá, tens 50 mil seguidores, é isso? Para aí, né? Aí. Sim, mas já. Pá, és de longe, pelo menos o fotógrafo que eu conheço com mais seguidores no Instagram. Pá, mas antes de irmos à nossa conversa, queria só fazer uma pergunta. Tu, por acaso, és sócio do Clube Criativo? Por acaso sou. Por acaso. Aliás, não é por acaso. Eu, na verdade, o CCP é o único clube, ao contrário do que tu podes achar, que eu sou sócio. Sério? É? A sério? Muito bem. Mas. Não, sou sócio, pertenci à mesa da Assembleia no agrupamento passado, quando o PP estava na presidência, e agora passei também juntamente com o Luís Alvoeiro. Passámos também para a nova mesa da Assembleia, portanto. E com Bom, o Lima também lá está, somos três. isto é só uma nota para referir que é importante sermos sócios. Eu também sou sócio do clube.
Pá, e é claramente importante para todos os que nos ouvem. Pá, nós temos esse contributo, porque também já fiz parte da direção e acho super importante o pessoal dar o corpo ao manifesto. Pois já fizeste parte. Principalmente porque o trabalho tem sido ultra fixe, eu acho que tem havido uma evolução muito boa também. Pois está. Não é? Não, e tem, acho que o clube também tem conseguido adaptar-se aos tempos novos e toda esta evolução dos novos espaços, o novo espaço que temos no Mercado de Santa Clara, que é incrível. E que dá para que. Depois há uma série de sangue novo que está a entrar, que acho que durante muitos anos foi mais difícil, se calhar, fazer com que as pessoas acabávamos de ter aqui um bocadinho aquele clube da bolinha, não é? Éramos sempre os mesmos. Pá, e agora é giro ir lá numa festa ou num dia de festival e perceberes que há muita gente nova, há muita gente que não conheces. Isso também é bom. Claro que há muitos de nós que já não têm o mesmo, não aparecem com a mesma regularidade, mas é fixe, é fixe. Bem, festa é essa que eu espero que haja. Costumava ser nesta altura, certo? Este Sim, tipo de. sim, sim. Mas. Pois teve que ser adiado. Epá, eu acho que à partida, se correr bem, epá, ainda se faz este ano, vamos ver. Se calhar nos moldes um pouco diferentes, mas isso a Susana saberá isso melhor que eu. Muito bem. Olha, pá, eu em primeiro lugar queria te perguntar como é que têm sido estes dias para ti? Como é que, sei lá, dias, semanas, meses? Uma pessoa às tantas já está um bocadinho perdida, não é? Como é que está a ser este período para ti? Como é que é trabalhar em casa? Já tens rotinas? Como é que tem sido? Conta lá. Eu acho que essa tem sido a parte mais. Tu começaste com esta coisa dos dias e do. Eu acho que nós todos começamos por. Pá, ninguém gosta da rotina, não é? Mas na verdade nós somos feitos de pequenas rotinas. Eu acho que ninguém gosta da má rotina. Pá, toda a gente gosta de acordar com a pessoa que é ao lado, gosta de beber aquele café da manhã. Agora, há uma série de rotinas que são boas e fazem parte da nossa vida. E de repente nós tivemos que alterar isso tudo. Pá, e a questão da relação com as pessoas é uma rotina que é a relação profissional que tu crias, o estar fisicamente com as pessoas é algo que é muito difícil tu voltares a encontrar algo que seja parecido. E isso é aquilo que eu acho que me custa mais. Eu não fazia ideia que me custava tanto a falta das pessoas físicas, o lado físico. Achava que não, achava que pá, não, isto tudo bem, pá, mas é mesmo muito difícil. Tem sido difícil. Apesar de, pá, eu tenho estúdio no LX Factory, eu nem sempre vou para o estúdio. Muitas vezes, portanto, eu moro perto de Setúbal, que é, pá, porreiro, uma zona de campo, que é ótimo. E de vez em quando é fixe, lá está, sair dessa rotina, mas é por opção, não é? Pá, fico aqui, vou ficar aqui uma manhã. Hoje, se calhar, não tenho nenhuma reunião, ou não tenho, pá, fico aqui em casa, vou só ver e-mails, responder a coisas. Pá, mas esta obrigação de estar aqui, dos dias passar e tu não saberes, pá, se é sábado, se é domingo, andas aqui um bocado nesta. Pá, essa é a parte mais difícil. Mas tens trabalhado tanto ou não? É pá, tenho. Isso tem sido. Pá, eu vejo, pá, tenho falado, infelizmente, com muitos amigos meus, e provavelmente tu também deves ter essa experiência e todos nós devemos ter. Pá, malta que ficou sem trabalho de uma forma, de um dia para o outro. Pá. Há áreas onde isso foi uma forma absolutamente imediata. Pá, tens amigos nossos que trabalham nas áreas dos eventos, por exemplo, pá, de momento para outro ficaram literalmente sem trabalho. E pá, fotógrafos, vai falar em fotógrafos, tudo que é fotógrafo, cuja área são os casamentos, os eventos e coisas, pá, de repente, mas foi tipo de um dia para o outro. Pá, eu felizmente não tenho. Pá, tinha muitos projetos que estavam a decorrer, portanto, epá, só que agora eu pensei tudo, epá, ok, tudo bem, ótimo, vou continuar a trabalhar em casa. O problema é que trabalhar em casa com a família e neste registro, como tu sabes, pá, não é nada fácil. E eu tenho o Manuel, pá, que tem 2 anos e meio, pá, e que é muito exigente Atenção. a todos os níveis. A única sorte que eu tenho no meio disto tudo foi que o início da quarentena coincidiu com o facto da minha mãe veio visitar. Pá, e ela acabou por já não sair. E então, tentado aqui a dar uma ajuda brutal, pá, na logística do miúdo, epá, o que faz toda a diferença, faz com que eu consiga ter tempo para os projetos, a Joana também, e pronto, e vamos nos dividindo aqui. Muito bem. Olha, e tu fazes, tu hoje em dia, qual é que é a relação entre o design e a fotografia?
Não, eu não estou a dizer tipo a relação óbvia, mas mais aquela que é a tua relação com ambas. Como é que tu, para ti é uma cena complementar, são duas coisas independentes. Como é que tu cruzas estes universos, tu me leu? Cruzas algumas vezes? Como é que explica-me como é que é esta ligação entre essas duas paixões que tu tens? Elas, na verdade, sempre andaram um bocadinho de uma forma paralela. Só que houve uma altura em que os projetos de fotografia começavam a ser cada vez maiores e a minha vontade de os fazer também, e daí eu ter feito esta mudança na minha vida e montar, bem, começar a trabalhar por conta própria, começar a montar o meu estúdio para poder desenvolver estas duas áreas de uma forma que eu, a trabalhar em agências, não conseguia. Apesar de, pá, o último ano na Ivity, que foi a última agência onde trabalhei, pá, foram incríveis, e o Paulo e o Carlos sempre me ajudaram imenso nesse meu lado. Mas não estou a Inclusive, dizer. eu acho que deves-te lembrar que eu não trabalhava a última semana de cada mês, portanto, era assim um privilégio fantástico. Mas pronto, mas começou a tornar-se um bocadinho difícil de, mesmo nessa semana, conseguir encaixar todos os projetos que eu tinha de fotografia. Ah, o que acontece? Acontece que eu agora consigo ter uma liberdade para me poder dedicar a cada um, a cada área. Ou seja, eu no design faço essencialmente marcas. É aquilo que me apaixona e aquilo que eu gosto de fazer. E acho que é aquilo que eu sou bom a fazer. E no design e na fotografia, os projetos que aparecem são projetos que vêm a partir de ideias que eu tenho. Ou então, são projetos que vêm muito mais do lado um bocadinho mais autoral, mesmo através do cliente, ou através de agências que vêm e querem que seja que tenha uma visão do Luís Mileu. E isso separa um bocadinho mais. Ou seja, no fundo, acaba por ter o design acaba por ter um lado mais comercial e a fotografia um lado mais autoral. E muitas vezes depois acaba por criar-se sinergias entre ambas, e acho que tanto uma área como outra ganham. Agora, isto hoje em dia não é, e como tu sabes, quer dizer, todos nós conhecemos o copy que é ilustrador, quer dizer, isto sempre houve. Hoje, felizmente, acho que temos mais facilidade em conseguirmos criar esta elasticidade, que acho que quando nós começámos a trabalhar nesta área eram tudo zonas muito mais cinzentas, era tudo muito mais estanque, era muito mais difícil sair do carril, não é? Porque era expectável que tu tivesses uma profissão. Nós ainda hoje perguntamos, não é? Tu não, tens um contacto com alguém que não conheces e invariavelmente perguntas o que é que tu fazes, não é? O que é que tu fazes? Pai, e nós, sem querer, ainda temos esta coisa do que é como se nós fôssemos só. Pá, tu, não é? Tu és pai, tu és mecânico, tu se calhar és colecionador de selos, és fotógrafo, és. Pá, nós somos tanta coisa. Por isso. E É mais diz-me uma coisa. fácil hoje em dia, isto agora só para fechar um bocadinho, acho que é mais fácil hoje em dia conseguir estrelhar esse caminho e fazê-lo de uma forma muito mais harmoniosa e que faça sentido não só para ti, mas também para as pessoas com quem trabalhas, para os teus clientes e para os teus parceiros e para eles também. É mais fácil olharem para ti de uma forma: ah, ok, tu também fazes isto, ou tu essas valências, ou que lá está, que é um há 10 anos atrás, nem é preciso ir muito para trás, era muito mais difícil de poderes ter este perfil de trabalho. Mas se tu se quisesses trabalhar da fotografia, já conseguias, do ponto de vista financeiro? Olha lá. Epá, depende. Eu acho que há alturas, sei lá, há meses onde sou capaz de faturar mais. A fotografia é capaz de representar um nível de faturação maior, mas não é o que a fotografia não é uma coisa tão constante, porque eu também não quero que ela seja, porque eu quero que os projetos de fotografia sejam projetos literalmente aqueles que eu quero fazer. Mesmo os projetos comerciais que vêm da fotografia, lá, nós até temos um exemplo, fizemos um projeto no ano passado. Não podemos dizer marcas para nós. Fizemos, Lembro. Olha lá, trabalhamos com ela, é o nosso ganha-pão. fizemos um projeto, claro que sim, fizemos um projeto para a banca, para o lançamento da banca, onde me convidaste para fotografar. E só que lá está, tinha essa liberdade criativa, portanto havia uma intenção de que as imagens refletissem a visão, neste caso a minha visão. E esses projetos também acabam por ser interessantes. Mas isto para te dizer que se um projeto sair um bocadinho desse lado mais autoral, pá, não me interessa.
e portanto eu tenho, nesse caso, nesse aspecto tenho, pá, tenho tido a felicidade de ter muito, muitos projetos de marca onde posso proteger um pouco esse, esse meu lado mais. Tu nessa tal conversa que tens com, sei lá, circunstância, não? O que é que tu fazes? Tu és mais, tu hoje em dia és mais fotógrafo ou designer? Epá, eu já tive mais esse, eu já tive mais questões desse género, de estar em grupos e as pessoas fazerem mais essa. Pá, hoje em dia não. Quer dizer, pá, ainda acontece, obviamente, ainda acontece estar a fazer um projeto de marca porque, e de repente perguntarem, ah, pá, mas tu, pá, mas tinha a ver umas fotos tuas, epá, não sabia a ideia que tinhas, ou que tinhas feito este trabalho, portanto, ainda acontece isso. E o contrário também, e o contrário, ah, mas eu não sabia que tu fazias, mas fizeste aquela marca, não tinha a minha ideia, pensava que vai. Ainda acontece, mas acontece menos, porque também, na verdade, os clientes que eu tenho são clientes também que já me conhecem, portanto, e depois quando sou introduzido para colaborar noutro projeto, normalmente já foram briefados, já sabem quais é que são as características que eu tenho como profissional e que, obviamente, a fotografia muitas vezes influencia de uma forma positiva e vice-versa, portanto, isso tem sido fixe. Muito bem. Olha, tu, tal como eu, estavas agora a dizer, resolveste sair de Lisboa, né? Foste viver aí para o campo. Achas que isso interfere de alguma maneira com o teu processo criativo? Epá, eu acho que ajuda. Eu acho que esta coisa de... Lá está, este é o lado da rotina que é fixe nós quebrarmos, que é, pá, nem sempre tens que ir para o mesmo sítio, pá, nem sempre tens que estar lá, e acho que é um, pá, eu acho que isso é muito positivo, e pode ser que toda esta vida, todas estas mudanças que nós estamos a ter agora, forçado, de uma forma forçada, pode ser que faça realmente alguma, que contribua também para agilizar um bocadinho isto, mas vai ser difícil, não vai ser fácil. É. Olha, tu tens de colaborar, geralmente os projetos que tu fazes são projetos diretamente com clientes ou tu continuas a trabalhar com agências? Não. Fazes tudo? Não, tudo direto. Os únicos projetos que tenho feito com agências, curiosamente, têm sido projetos mais autorais e que vêm todos, são todos a fotografia, sim. Bom, passado o final do ano, acabei por fazer outro projeto também, giro também com a Partners também para o Turismo de Portugal. Quer dizer, tem sido este, mas essencialmente. Mas também é onde eu me posiciono, sabes? Não sei. Eu, a nível. Já tive convites para fazer alguns projetos de marca para agências. Epá, não, e tenho recusado, porque felizmente também tenho tido trabalho, mas é um posicionamento que eu também tenho estado a ter. Epá, felizmente tem estado a correr bem. Muito bem. Ah, cada vez, eu acho que cada vez há mais, e no outro dia estava na mesma conversa com o Pipe, há mais pessoal freelancer, não é? Achas que isso tem prejudicado ou tem beneficiado o processo criativo? Achas que, de repente, e até falo mais até para os clientes, achas que daquilo que é a tua experiência, é fixe para os clientes trabalharem assim com o pessoal? Sem uma grande estrutura, sem uma grande agência, o que é que tu sentes em relação a isso? Eu acho que tem tudo a ver, tem tudo muito a ver com o tipo de projeto que tu desenvolves. E eu falo por mim porque os tipos de projetos que eu faço, eu não tenho clientes de FII, por exemplo. Eu desenvolvo um projeto de marca que demora 3, 4 meses e durante esses 3, 4 meses eu vou buscar as pessoas que eu acho que são indicadas para desenvolver esse projeto. E nesse ponto de vista, eu acho que o mercado está muito mais maduro. Bem, nós temos experiências de amigos nossos, é um exemplo do Paulo Martins, não é? Que há anos que trabalha como freelancer, pá, vai daqui, vai trabalhar diretamente para o cliente nos Estados Unidos numa campanha, pá. E ele tem, e no, nós aqui, obviamente, temos um, o nosso mercado é mais pequeno, é mais difícil, mas felizmente está muito mais amadurecido e cada vez mais o mercado também. Eu estou a falar mais a nível dos clientes, de direção de marketing. Eles sabem, já conhecem os criativos, que era uma coisa que aqui há 15 anos também ninguém sabia quem eram, como tu sabes. Provavelmente só sabiam quem eram os donos das agências, pá, e alguns muito poucos.
E hoje em dia as coisas são diferentes, as pessoas têm acesso à informação de uma forma diferente, as coisas, tudo se cruza de uma forma muito mais rápida, portanto toda a gente sabe quem é que é bom a fazer aquilo, quem é que é bom o ilustrador específico para aquele projeto. Eu tenho projetos de marca que é o cliente a dizer-me assim, olha, eu gostava, pá, eu sei que sugeriste aqui este ilustrador, mas olha, tenho ideia de um ilustrador muito bom que eu vi não sei onde. Pá, de repente, olha, por que não? Bora, ou seja, as coisas já muitas vezes vêm do lado do cliente, ou seja, o cliente está muito mais... Está, obviamente, está muito mais diferenciado, tem muito mais. Não todos os clientes, mas felizmente a maior parte deles, com que eu, pelo menos da realidade que eu felizmente tenho presenciado, pá, estão muito mais abertos, estão muito mais ágeis e as coisas não estão tão fechadas, sabes? Não estamos fechados no nosso mercado. Está assim, pá, fiz um projeto com um ilustrador argentino, que o cliente viu, pá, mas o ilustrador argentino está a viver em Veneza, eu vi, vai lá no Instagram ver, olha, muito fixe, pá, de repente acabámos de trabalhar com ele. Olha, tu fazes de account também? Depois há sempre esse lado, né? Que é tipo, de repente um gajo lança-se para freelancer, mas depois tem uma data de, não é? Tem uma data de vertentes daquilo que é o trabalho que tu lanças-te para fazer, não é? Fazes contabilidade, fazes. Não sei, como é que. Epá. Não, tem que ser, faço, pois, faço. Epá, mas sabes que também que. Eu lembro-me que no início tu ligavas-me a perguntar, epá, como é que tu achas que eu devo fazer este orçamento? Não, ainda ligo. Eu ainda chatei malta, tipo, pá, o que é que vocês acham? Pá, não faço a mínima ideia. Isto é o quê? Devo. Epá, isso é uma coisa, isso é a sorte que eu tenho de ter amigos como tu e com um monte de malta que vou chateando naquela hora mais aflitiva. Epá, mas acho que é uma cena muito fixe, que nós criativos passamos a vida toda, e tu sabes, porque tu lidaste com eles, lidas com eles todos os dias. Mas pá, aqueles eternos, tipo, ah, este gajo, o account, pá, não passou bem a cena e não sabe, e não sei o quê, este gajo. Tínhamos aquelas expressões fantásticas que eram os paquetes de luxo, não é? Pá, que era, ou seja, havia uma conotação com os accounts muito negativa da parte dos criativos. Pá, que eu por acaso nunca fui assim, nunca tive, tu conheces-me, não. Pá, sempre tentei, tipo, pá, ok, tudo bem, tentar, pá, mas a verdade é que obviamente, há formas de trabalhar que tu reconheces melhor num contacto do que outro. E aquilo que eu estou a tentar fazer, é não tentar cometer esses erros. Tentar, pá, quando vou ao cliente, está lá a fazer as perguntas certas, mais preocupado em tentar apanhar tudo. E, pá, para que as coisas não, pá, para acertar à primeira, ou pelo menos não falhar tantas vezes. Pá, isso tem sido uma aprendizagem, lá está. Essa é a parte fixe de estares assim lançado aos lobos, é que de repente tudo é novo, não é? Andas aqui todo, e é bem muito fixe, pá, vou, pá, fotografar e design, este projeto não quer fazer aquela decisão, depois vem a altura do orçamento, como é que é? E agora não sei o quê, e agora, pá. Olha, nesse percurso nunca te apeteceu voltar para uma agência. Epá, né? Epá, vai ser difícil, pelo menos na forma como as agências, como eu vejo a maior parte das agências ainda. Fala-me lá disso. Fala-me lá um bocadinho da forma como tu vês as Não, agências. epá, não. Estamos a falar um bocadinho da forma como nós gerimos o nosso tempo e como isso é importante para nós, não é? Eu tenho 2 filhos e pá, das coisas que me dão mais prazer é poder levar a minha filha à escola e trazê-la. E conseguir gerir a minha vida para poder fazer essas pequenas coisas que me dão um prazer enorme. Pá, que é algo que eu dificilmente conseguiria fazer se voltasse a uma agência tradicional, com horários tradicionais. Eu estou a partir do princípio que é dessa agência que estamos a falar. Obviamente, se a agência sair, se a agência conseguir também. Pá, na verdade é olhar para ti, não é? E tu sabes isso, provavelmente o escritório até é diferente. Quer dizer, olhar, tipo, pá, o que é que eu valorizo? Pá, valorizo o tempo. Será que não consigo trabalhar melhor se eu conseguir fazer esta gestão? Pá, provavelmente nem todos os criativos estão preparados para isto, obviamente. Se é preciso ter um nível de maturidade que muitos ainda não chegaram lá. Epá, mas eu acho que é possível. Mas hoje está toda a gente um bocadinho obrigada a fazer essa gestão, não é? Exato. E embora haja muita gente que esteja com imensa vontade de voltar para as agências ou para os seus locais de trabalho, porque já não aguenta ser professor e está a precisar um bocadinho de ir para o trabalho também para equilibrar, Epá, a mas minha irmã é professora e está a ficar está sempre difícil para ela. claro, mas pá, isso tu dizes é bastante importante e
questão do tempo e da relação do tempo nas grandes agências, pá, que é uma unidade que de repente não são propriamente 8 horas de trabalho, mas são fins de semana e, aliás, nós trabalhámos em muitas agências onde não era assim. Virámos muito à noite. Não, mas hoje é engraçado que nós estamos aqui num desafio um bocado de confronto com o outro lado, que é somos nós que gerimos o nosso tempo, não é? Mas de repente estamos com muitas saudades de voltar à nossa vida de ir para o trabalho. Pá, porque tu desejas ter mais tempo para levar a tua filha à escola, etc. Sim, mas esse tempo, de repente, o tempo do trabalho também é importante. Não, é? Não pá, claro que sim. Isso é fundamental. E, pá, e este agora neste confinamento, quer dizer, nós estamos a falar nesta gestão toda de levar os filhos, não sei o quê. Pá, mas de repente agora tens um problema, é que tens os filhos aqui, não é? Agora tens outras cenas que é tipo, acordas e dizes, o pequeno almoço e o que é que eu vou descongelar para o almoço e lavar a louça e não sei o quê, e a roupa e não sei o que mais, e no meio disto tudo, tens que mandar o mail, tens que fazer aquele projeto, tens que responder, tens que estar em... De repente parece que tens muito mais reuniões do que tinhas antes. De repente parece que tens tipo, 10 reuniões por dia, tipo, como é que é possível? Mas isto não, eu não tinha essas reuniões por dia, como é que isto agora são? E vou-me bater para o professor do meu filho ser aumentado na escola, porque pá, eu percebo que o gajo é. Não sei se viste ontem a entrevista do Tiago. Como é que ele aguenta o meu filho 8 horas por dia na escola? Tem sido um grande desafio. Olha, e por falar em miúdos, o que é que tu achas desta nova geração de criativos? Eu vou-te dizer um bocadinho, se calhar, pela minha experiência, mas isso, se calhar, até mais na área da publicidade, onde o escritório está mais inserido. Nós temos alguma dificuldade no recrutamento, em encontrar pessoal novo. O que é que tu sentes em relação aos criativos que saem das escolas, esta nova fornada de criativos, o que é que tu achas sobre isso? Já agora só uma pergunta, Tiago, quais é que são, no, normalmente, como é que tens esse processo de recrutamento, como é que está a acontecer? Chamar-lhe processo já mas é tornar a coisa muito complexa. É na base do, conheces-te malta fixe. Não, não é assim. Eu e o Nuno Jerónimo... O Rocha é que era assim, eu não sei se o Rocha está para aí, eu acho que vi para aí o Rocha aí a coisa. O Rocha é que era assim. Vê lá se não conheces de malta fixe para vir para aqui trabalhar. Era no tempo em que o Rocha tinha não sei quantas pessoas e a pessoa precisava de... Não, hoje em dia... Claro que isso continua, eu acho que isso continua a ser muito assim, né? Vem muito do contacto até... Os criativos, claro, que trabalham connosco, perguntámos, conhece alguém, etc. Mas nós recebemos centenas de e-mails e ainda não conseguimos ter uma rotina de entrevistar pessoal como deve ser para conseguirmos fazer uma lista de gajos de pessoal bom para ir trabalhar connosco. Eu acho que está para aqui dizer. Parou a imagem, é isso? Acho que está para aqui dizer que isto parou, não? Parou? Hã? Bem, vamos voltar. Vamos voltar. Acho que o PP está a dizer refresh. Refresh. Ok. O pessoal não pode viver no campo, leva logo aqui, estamos aqui a ser desastres para toda a gente. Mas tu estás-me a ver ou não? Na boa? Estou-te a ver bem, o cabelo. O Cláudio Vieira que está a dizer, estão os dois no campo, não sei o quê, só pode. Sim, já estou a ver. Já está tudo a bombar ou não? Já está tudo a bombar. Mas pronto, nós, obviamente, nós temos sempre muita... E acabamos sempre por estar a entrevistar pessoas... Mas temos uma, sentimos dificuldade no recrutamento. E acima de tudo, e não quero ser ingrato com ninguém, mas sentimos falta de paixão. Eu vou dizer paixão, estás a ver? Porque eu lembro-me do pessoal quando chegava,
a um departamento criativo. Pá, ficava tão siderado com aquilo que, tipo, queria ajudar toda a gente, queria fazer noitadas. E eu sinto que isso já não... Sabe porquê? Pá, parece que se perdeu um bocado. Sentes isso ou não? Epá, eu sinto com a malta mais nova com que eu vou estando e com pá, sinto epá, eu sinto que por um lado aquilo que tu acabas de dizer, as pessoas movem tu não sentes paixão, eu sinto que as pessoas movem-se muito por paixão, mas é uma coisa, sabes, são tipo pá, estão ali pouco tempo, se aquilo não dá a base, epá, e é uma cena, epá, não parece que não investem, isso é uma coisa que pá, que eu não sei, eu não, pá, não sei porquê, não sei se tem a ver com esta com, pá, com uma geração que, pá, que tem demasiados estímulos e que se calhar tem alguma dificuldade em num compromisso com alguma coisa. Pá, o que tu dizes é verdade, pá, a nossa geração, pá, nós entrávamos e se for preciso, pá, eu lembro das primeiras agências, eu entrava, lembro de entrar e fazer direto na, né, primeira noite. Pá, porque estava ali, porque queria fazer e por não sei quê, porque pá, havia uma vontade de fazer as coisas, uma vontade de aprender, de uma dedicação. Que não é que os miúdos não a tenham. Eu acho que talvez, pá, são muitos estímulos, sabes? E que se por um lado é porreiro que eles tenham essa liberdade pá, de se mexer de uma forma que se calhar nós não tínhamos tanto, não sei. Era um misto de não ter essa liberdade com a paixão. Pá, ou se é mesmo desta geração, pá, que está um bocado perdida com tantos estímulos, tanta coisa, pá, um bocado angustiada também. Acho que é um bocadinho tudo, mas nós não estamos a viver tempos fáceis. Acho que o acesso à informação da forma como nós estamos a viver também, por um lado, também não ajuda. Acho que confunde muito. Tu sentes muito confusos. Eu vejo isso, pá, tenho a Carmo, não é? Tem 12 anos. Eu vejo, sabes, a forma como ela agora tanto quer tocar guitarra, como de repente já não quer tocar guitarra, agora quer jogar vôlei, de repente, pá, agora quer jogar, agora quer boxe. Pá, boxe, não sei o quê. Pá, isso é tudo fixe, mas por um lado, há isso que tu acabaste de dizer, há uma falta de, tu já se metes, uma falta de compromisso, de pá, vou ficar com isto até o fim e vou mergulhar nisto e vou aprender a fazer isto bem. Até pá, não sei como é que nós conseguimos. Só para dar aqui o contraponto e também não parecer que nós estamos aqui tipo em conflito de gerações, há um outro lado da cena que é, pá, há pessoal que com uma câmara, com um computador e tem uma micro agência de influencers ou do que é que seja, né? Também há esse lado, Claro, claro. com 21, 22 anos, super desenrascado, tipo equipas super leves e que fazem uma data de coisas. Estás a Não ver? Eu tudo bem. também sinto isso. Temos esta, acho que há estas duas coisas, né? Com o acesso que os putos hoje em dia têm ao equipamento e não sei o que mais, conseguem também produzir coisas que nós. Pá, era impossível, não é? Olha, vamos agora só aqui um bocadinho à tua fotografia. Olha, mas deixa-me só antes, já agora faço uma pergunta só que está um bocadinho relacionada com isto. Como é que tu vês agora que falaste na questão dos influencers e tu não achas que este lado, que este confinamento que nós estamos todos a viver, que isto vai potenciar, se calhar, vai ser o pontapé final na televisão? Na televisão, esta coisa está sentada no sofá, de uma forma drástica, ou seja, vai acelerar um bocadinho esse processo desse divórcio entre pá, esta geração que são os miúdos que estão em frente à televisão, esta coisa de ter o sofá em frente à televisão, que muitos de nós já não têm, mas que ainda é. Porque quer dizer, tu Pá, agora vês, pois. agora esta malta toda agarrada ao telefone, não é? Está tudo a fazer lives, quer dizer, este confinamento é o confinamento, pá, é o confinamento dos lives, não é? Do portátil, quer dizer, tu não. Eventualmente podes ligar o teu portátil à Sabes? televisão, mas a televisão passa a ser uma extensão, passa a ser um ecrã. E já não é a televisão dos canais e da. É isso, mas olha que a televisão nunca teve tanta gente a ver, né? Agora, Pois, se eu. as notícias, certo? Pá, as notícias, tudo. De repente aumentou, a TV disparou brutalmente. Portanto, o Ah, é? que eu acho é que o pessoal também está multiscreen total. Estás Pois, a ver séries sim, aqui, estás a ver o estamos todos a telejornal ver mais coisas, aqui, tanto estás a televisão fazer live. como. Pá, pois eu aquilo que eu sinto, pelo menos a nossa experiência aqui de casa, é que pá, tu vais literalmente. Eu praticamente não vou ver notícias, as notícias
vejo que estão no feed do telefone. Eventualmente vamos ver uma notícia ou outra, vai de resto, tu vais ver programas, vais ao Netflix ver um filme, vais ver uma. Sabes, já não sei onde é que a TVI, qual é que é o número do canal da TVI, se é o 5, se é o 6. Sabes, sou um gajo que vive no campo, não tenho televisão desde 2011, portanto, para mim tudo. Se, pá, minha realidade é vou vendo, estou sempre a par de tudo, mas claramente a televisão deixou de ser o sítio onde eu vou à procura de ver notícias. Okay. Então achas que a cena do sofá e da televisão ainda se vai aguentar durante os tempos? Acho que sim, por todas as famílias que vou, por onde vou passando, pá, continua a ser o objeto central, continua a ser o sofá da televisão à frente. Pá, grande parte, a maioria das salas por onde eu vou, é assim sim, que sim. Está organizado. Mas olha lá, deixa-me lá voltar a ser eu a fazer as perguntas, porque para a semana depois fazes tu. Eu queria perceber uma cena que é aquilo que te move na fotografia, porque eu acho que há um elemento comum. Eu lembro-me quando lembro-me quando foste a Cuba e começaste a tirar fotografias, que aliás eu tive uma na minha sala durante muitos anos. Foi em 2009. Yeah. Já trabalhávamos juntos aí nessa altura. Mas mesmo o projeto do Americans e os futuros presidentes, há sempre assim uma cena de... Pá, uma busca de meio... Pá, de uma intervenção, mas de um lado mais social. O que é que te guia naquilo que tu fazes na fotografia? Epá, eu, obviamente que desenvolver projetos na área que façam que sejam relevantes para as pessoas é algo que faz sentido para mim. Porque estás a dar o contributo, quer dizer, estás a pegar alguma coisa que sabes fazer e estás a conseguir pegar naquele medium e poder levar aquilo para um ponto onde as pessoas vão atrás e que é mais fácil. A imagem realmente tem este poder. Portanto, estes são os projetos que, de uma forma natural, eu fico muito mais ligado. Uma coisa que eu adoro é fotografar as pessoas na rua, o street shooting, esta coisa de como é que as pessoas vivem, como é que elas estão, tentar reparar naquilo que não é tão óbvio, ou que se calhar, se tu esperares um bocadinho, as coisas vão mudar e normalmente as pessoas não esperam, não reparam, e nós andamos a correr. Um exemplo disso é quando nós corremos a cidade com alguém que vem de fora. Pá, um amigo teu que está de fora. Pá, não sei se já fizeste essa experiência, mas é engraçado, de repente, ao teu lado, já vi, olha aquilo muito fixe, tu olhas e tu vês, reparas em coisas que num caminho onde tu vais todos os dias, que nunca tinhas reparado porque estás com outra pessoa que olha para ele de uma forma diferente. Pá, e acho que a fotografia tem esse poder. Acho que a fotografia não é... Nunca ninguém tem um olhar igual. E isso é uma cena fixe. Agora, pronto, eu procuro. Se calhar tenho a minha forma de olhar para... Ou de representar as coisas, que é muito influenciada pela minha paixão pela banda desenhada, pá, pelos livros do Torpedo, pelo Jordi Bernat, que eu adorava, aqueles pretos e brancos carregados de contraste, pelo Frank Miller. Quer dizer, há tudo, toda aqui há desde miúdo que eu vivi um bocadinho neste universo. Claro que isso depois, de uma forma natural, passou para a fotografia. Comecei a fotografar a preto e branco, porque foi no IAD que comecei a revelar e comecei a ampliar. O preto e branco foi de uma forma natural. Quer dizer, obviamente faço muita coisa a cores, mas isto agora para pegar um bocadinho, se calhar muita gente conhece mais o meu trabalho pelo preto e branco. Depois são as influências todas que tu tens das exposições que tu viste. Eu lembro da primeira exposição que vi do Sebastião Salgado cá, salvo erro, foi os Êxodos, foi no final dos anos 90. Pá, que, assim, a primeira vez que tu vês fisicamente as fotografias assim à tua frente, aquela coisa de... É. Não, sabes, passas do livro para aquela escala e a forma de cénica com que a exposição está montada. Pá, lembro-me de uma exposição também no Centro Cultural de Belém do Henrique Arteiro Resson, salvo que foi em 2001. Epá, foi outra, tipo, a exposição chamava-se Europeus. Pá, e foi outra que tu já conheces os livros, mas depois vês ali aquilo, sabes? E isso foram, assim, alguns momentos marcantes que eu sei que me tiveram... Que tem influência, porque foi aí que tudo começou.
Quer dizer, como é que começou mais tarde? Com um professor de fotografia que eu tive no IATES, que era o Roberto, que entretanto já faleceu, que era um professor incrível, não só para mim, mas para todas as pessoas que conseguiram ter a sorte de ser alunos dele. E muita gente está aqui, de certeza que deve ter, que já deve ter, se deve lembrar do Roberto. Ele foi aquele primeiro. Isto realmente faz toda a diferença em tudo na vida, não é? Tu tens pessoas que conseguem, olha, conseguem ensinar, conseguem passar essa paixão. Agora voltando um bocadinho àquela coisa da paixão dos miúdos, uhum, que acho que também está um bocadinho relacionado, não é? Que acho que há uma grande responsabilidade nossa na forma como nós também os vamos tentando formar, não é? De apanhar um puto. Claro que tem que estar nele também essa vontade, mas nós não podemos desistir facilmente. O que é que eu vou fazer para dar a volta a este puto? Para que o gajo tenha interesse em fazer isto, não é? Eu não quero que ele faça noitadas, eu quero que ele tenha interesse por este projeto, quero que ele se dedique a ele. Se vai passar 5 horas, vai passar 10. Pronto, agora já andei aqui um bocadinho para trás. Não, mas há aí uma cena. Estou preocupado, tu não estás a ver nada, o que é que se passa? Porque. Esqueci-me, estava tão absorvido a ouvir que me esqueci. Mas há um lado, tu estavas a falar isso é um bocadinho mais até a cena estética, né? Estavas a falar um bocado sobre a tua cena, é mais o lado estético, mas depois tu acrescentas a isso um layer social, porque não é? Há uma cena de vais para Moçambique, agarras em ti, percebes? Eu muitas vezes, eu sei mais daquilo que quando depois vou jantar contigo ou almoçar e estou a ouvir sobre o que é que foi a tua viagem aos Estados Unidos ou o que é tu ires para o terreno em Moçambique, etc., do que propriamente depois o que saiu numa exposição. Sim. Ou seja, tu atiras-te muito mais para fazer uma coisa maior do que só o retrato, não é? Tu lanças para fazer projetos, não é? Mesmo agora, ou ainda ontem, estive a ver uma cena sobre a tua visita lá ao pessoal que está a ajudar por causa da questão do Covid. Portanto, a Associação Casa aqui em Setúbal. Há este lado, não é? Há esse lado que tu tens um bocado estimulado, não é? Tens assim uns certos estímulos e esses estímulos são... Eu acho que sim, acho que estímulo, se calhar, é a palavra certa. Por exemplo, esta vontade de fazer alguma coisa com a associação, estamos aqui todos fechados, né? Estamos todos em casa, estamos todos a Páscoa, de repente toda a gente nos diz, todos os nossos políticos apelaram ao confinamento, ao distanciamento social. Eu comecei a pensar, tudo bem, mas como é que a malta que vive na rua está? Essa malta não tem sítio para ir, será que eles têm agora? Como é que eles estão a ser recebidos? Me fiquei a pensar nisto e resolvi ligar. Fui ver, entretanto, tu vives aqui perto de Setúbal, fui ver que, de repente dei com a Associação Casa, liguei, falei com a coordenadora, a Susana Marques. Qual é que foi a minha surpresa? Que ela disse, nós estamos aí a trabalhar, os voluntários estão aí a trabalhar todos os dias. Só um dia que nós não vamos, que era o dia que nós já não íamos, que era o sábado, de resto, todos os dias temos uma equipa que vai ajudar. Não só as pessoas que vivem na rua, que essa é outra coisa que as pessoas dizem, não são só sem-abrigo, são cada vez mais famílias, pai, famílias novas. Pai, eu vi Não tem famílias isso. novas, vi famílias nos 20 anos, 20 anos com, pá, olha, aquele casal ali tem mais 2 miúdos, não sei o quê, aquele casal tem mais 2 miúdos pequenos, pá, à espera ali, literalmente ali na sombra, ali do candeeiro, à espera que as pessoas todas, que os sem-abrigo saíssem para depois irem tentar levar alguma coisa. Ali no meio de um misto de timidez e de vergonha. E é incrível o trabalho. Ou seja, estas pessoas saíram de casa. Isto agora voltar aos voluntários, que são eles que realmente fazem a diferença. São pessoas que... todos nós sabemos dos polícias e valorizamos o trabalho das forças policiais, de quem vai entregar a comida, de quem está nos supermercados, de quem está dos médicos, dos enfermeiros. Mas, de repente, estes são aqueles que tu não... Quase ninguém fala neles, porque são pessoas completamente, não têm. Aliás, uma delas é enfermeira. Uma delas é enfermeira que faz testes do Covid durante o dia. À noite vai para ali. Estás a ver? Há um trabalho incrível
que eu depois, pá, senti necessidade, olha, vou fotografar, pá, vou falar um bocadinho com eles, pá, vou tentar ver quem é que tem interesse em poder divulgar o trabalho deles, porque eles realmente precisam de ajuda, eles precisam de, pá, precisam de donações, precisam, pá, porque eles chegam ao fim, pá, completamente desesperados, porque eles tinham 30 pessoas, 20 a 30 pessoas todos os dias e agora estão a ter 60, imagina. Pá, é assim uma... Pá, estar lá e vê-los aflitos, a tentar encontrar, tentar reunir sacos, tentar colocar nos sacos aquilo que... O que é que tu queres? Olha, batatas, olha, temos aqui batatas, queres levar batatas, sabes? A ver esta de tentar ajudar a família, ah, porque eu tenho, ah, eu tenho, não, mas não porque eu não tenho. Eu vi um exemplo, já não me lembro qual é que era um festival que eu estava a fazer, olha, eu adorava levar, mas eu nem sequer tenho azeite. Portanto, eu não vou comer isso sem azeite, não, nem vale a pena porque eu não tenho, sabes? Pá, enfim, não é? Não, são realidades que, pá, que nós no confinamento muitas vezes não vimos e depois, pá, depois também é normal. Eu próprio, quer dizer, o observador ficaram, pá, fizeram, tiveram a amabilidade, gostaram do projeto e divulgaram. Pá, mas eu também não tenho a certeza, no meio, tenho algumas dúvidas no meio de tanta informação que nós estamos a ter do Covid, disto e daquilo, pá, se isto de alguma forma passa, sabes? Mas eu acredito sempre que nem que. Pode valer a pena, nem que seja se houver uma pessoa que veja e que... Claro que passa. Claro que passa. Eu acho que passa. E ainda por cima, quando é ampliado, não é? Quando depois tens um meio que amplia. Essa é sempre a minha esperança. Isto é um bocadinho como o projeto dos presidentes, não é? Pá, se isto vai fazer diferença. Pá, nós esperemos que sim, mas se fizer diferença para uma criança... Não faz, já vale a pena. Claro, meu. Mas este, aliás, eu estava aqui, quando estavas a falar, estava aqui a ler os comentários do pessoal. Eu acho que estavas absorvido na conversa e, pá, e realmente tu tens esta dimensão muito fixe no trabalho que fazes, não é? Eu acho que toda a gente depois sente isso, não é? Porque há aqui um propósito que tu tens, man, de histórias incríveis, não é? Que vais à procura, mas há um propósito maior, não é? Quando tu tiras para ir para Moçambique, há ali, pá, há ali uma coisa que te vem de dentro, não é? Para ires mesmo para te atirares para naquela aventura de ir de jeep, não sei para onde, com não sei quem, e sempre há descoberta de histórias incríveis. E a minha pergunta é: tu, pá, vamos imaginar que agora havia aqui forma de pagar o trabalho para sempre. O que é que tu escolhias fazer? Se pudesses escolher só uma cena para fazer, o que é que tu escolhias fazer? Quando estás a falar de optar tipo, entre fazer mais projetos de design ou design e fotografia, neste caso? Eu acho que É difícil porque assim, eu não sou, por exemplo, agora eu ano passado fui com o Ricardo às Feiras de Bolonha. Pá, ele foi lá lançar um livro com o André Letria. Pá, eu fui fotografar porque eu queria fotografar a Bolonha e estava a pensar em ir lá este ano outra vez. Pá, mas de repente, quando lá estive, tive um convite para fazer um livro infantil com o Ricardo. Ou seja, de repente, pá, agora vou fazer um livro para crianças de fotografia. Fixe, estás a ver? Ou seja, isto para voltar um bocadinho atrás, aquilo que eu acho que me apaixona mais é a possibilidade de ter vários, de conseguir fazer coisas diferentes. E obviamente, coisas que possam fazer a diferença, não só para mim, mas para as outras pessoas, porque até. Eu sei que isto pode parecer um bocadinho estranho, mas até nas marcas eu tento fazer isso, sabes? Eu tento que as marcas não sejam. Pá, que tenham esse ADN. Pá, e felizmente temos muitos amigos que têm, pá, designers que têm isso, não é? Tipo, pá, o Zé tem isso. Pá, o Gonçalo Cabral, pá, tipo, eu olho para o trabalho deles e vejo. Tipo, isto é uma cena que é deles. Porque é uma coisa que tu sentes que tem ali essa tem ali esse crivo. E, pá, portanto, é pá, sei lá, não sei, eu acho que escolheria sempre, imagina que eu só tenho um. Mas tu estás a dizer, não sabes, porque tá, é fixe assim o que tu fazes. Não, é fixe, mas outra coisa fixe, mas porquê? Porque há esta relação com as pessoas que é uma coisa muito importante para mim, que é a relação que eu crio com as pessoas, pá, isso para mim é fundamental. Em relação à fotografia, é uma coisa muito engraçada, tu tens, pá, é muito comum tu veres fotógrafos a falar,
pá, desta coisa de que a máquina é um distanciamento, né? É uma proteção com aquilo que eles veem, com a miséria, com a não sei. Epá, eu não vejo assim, eu vejo ao contrário. Eu vejo a lente é uma forma de eu chegar perto. E muitas vezes é um ponto de contacto para estar com as pessoas, para interagir. Ou seja, eu não vejo, eu não, quando estou a fazer estes projetos, eu não estou tipo, não estou de fora, sabes? Eu estou dentro. A máquina é para, tipo, epá, é para agarrarem na lente e para me puxarem lá para dentro. Porque acho que epá, é uma forma de estar. Tu sentes isso, quer estejas no meio de Moçambique, quer estejas nos Estados Unidos. Os Estados Unidos sentes da mesma maneira. Epá, os Estados Unidos foi... Mesmo no momento em que tu foste, não é? Tipo, antes das eleições e... Pá, aquilo foi uma cena bué forte, sabes? Eu quando olho para aquele projeto, por acaso eu não falei com o Ricardo sobre isso, até era fixe falarmos agora, passado este tempo todo. Pá, mas aquilo, sabes, que parece-me tipo... Sabes aquele filme do Delirium em Las Vegas? Uhum. Epá, eu quando olho para aquilo, parece que foi assim, tipo, parece que foi uma... Aquilo foi, isto não tem a ver com as drogas, que esse filme... Não, tem a ver com a intensidade com que aquilo foi feito, não é? Pá, que nós fizemos num mês... Pá, o que nós andámos tipo 9 mil quilómetros, corremos 15 estados, foi muito a correr. Tivemos alguma dificuldade em criar relações próximas com as pessoas, foi muito, pá, mas por outro lado foi incrível, porque criámos uma ligação para já connosco, não é? Foi aquele, pá, foi fazer uma viagem com um amigo ao lado, pá, enquanto eu estava a conduzir, ele estava a escrever, a passar as entrevistas, parávamos, agora, de repente... aquela ansiedade do início do projeto, como é que nós vamos montar o projeto, será que as pessoas vamos conseguir falar com elas, pá, de repente quando começámos a descontrair, era quando as coisas aconteciam, quando de repente estás descontraído a ver uma cerveja num bar e alguém vem ter conversa contigo, olha, olhávamos um para o outro, olha, ora, é olha lá, o que é que tu, não sei, pá, e de repente, pronto, estava a entrevista feita, ó. E pá, e acabou por ser, por correr bem, mas foi, sabes, foi tão intenso. Pá, foi quase tipo, imagina tipo quando condensares um ano num mês. É a sensação que eu tenho, sabes? Foi tipo assim, tipo, foi assim uma. Pá, mas foi incrível. Pá, tivemos lá com, sabes, não é? Tivemos lá com o Gonçalo em Charlotte, em North Carolina. Pá, isso também foi incrível. Pá, de repente estamos lá com o Gonçalo a dar formação tipo, a centenas de pessoas. Yeah. Como é que elas deviam ir porta a porta a tentar influenciar o eleitorado para votar na Hillary. Pá, foi incrível. Eu tive depois, uns meses depois, na Califórnia, já tinha havido as eleições, e o que eu senti foi, principalmente naquele estado, estava tudo incrédulo, porque eu tive em dezembro, pá, e ninguém queria acreditar que iam ter o presidente que tem hoje em dia. E então havia assim uma certa, pá, não te vou dizer revolta, mas era uma coisa... Vocês tiveram uns meses antes, né? Foi quê? No mês antes mesmo? Não. Nós começámos um mês antes e acabámos no dia das eleições em Washington. Pá, no dia das eleições em Washington. No dia das eleições, não. Pá, nós acordámos, tipo, acordámos de meio pequeno, adormecemos, pá, porque foi durante a noite toda, adormecíamos e acordávamos. E de repente, pá, eu lembro-me de estar ali na cama, acordar, estava com o portátil, e de repente olhar e ver o Trump já a falar. Aquela cena, tipo, este gajo ganhou, meu. Tipo, foi... Este gajo, pá... Mas é que a sensação que eu tive, eu fui visitar um amigo e estive a viver em casa dele durante, pá, quase um mês, em São Francisco, era ninguém queria acreditar, porque ele depois só tomou posse em janeiro. Ninguém queria acreditar que aquilo ia acontecer. Aliás, o pessoal ainda estava a achar que as eleições iam ser impugnadas e que não era possível. Vai ver uma Era tão surreal, né? Mas pronto, é um delírio em Las Vegas que continua a acontecer ainda hoje em dia, né? Pois, o nosso livro foi de um mês, mas dos gajos vai ser para de 4 anos. 4 anos. Olha, estamos quase a acabar. E os teus filhos, quer dizer, se calhar o mais pequenino ainda é um bocado difícil de tu perceberes, mas tu achas que eles são mais físicos ou mais cerebrais? Vamos ter criativos aí ou não? É pá, da maneira como o meu filho mais pequeno destrói cenas, eu acho que o gajo vai ser um. É pá, não sei. Pá, depois, talvez. Pá, Carmo, é aquilo que estávamos a falar há bocado dos miúdos, sabes? É tudo muito.
Passam 12 anos com muitos estímulos. E yeah, meu, são bué de estímulos. É tipo, ela vai fazer 12 anos amanhã. Epá, ela está, quer fazer isto, mas quer fazer aquilo, agora faz os lives para o TikTok e a câmara, não sei o quê, depois a seguir é o vôlei, o vôlei é o que está a durar mais tempo, mas a guitarra já desistiu, epá, é aquela cena, tipo, é muita coisa, mas, pá, mas ela é criativa, lá criativa é, ela consegue dar uma volta em tudo. Pelo menos a maneira como fala contigo. Olha, qual é que tem sido a melhor cena para ti desta quarentena? É pá, sem dúvida é a relação com os putos, eu acho que isso é muito fixe. A cena com os miúdos é. É pá, é poderes estar com eles, de repente tirares aquela meia hora, pá, e vais sentar com eles e vais falar, ou vais, no caso mais pequeno, pegas nele e vais dar um passeio. É pá, disponibilidade. Pá, isso é uma cena muito fixe, pá, sem dúvida que é. Pá, eu tenho a sorte de estar numa zona. Pá, não tem ninguém, portanto, pá, tenho um jardim, pá, claro que é um privilégio muito grande, portanto, pá. Não posso queixar nada. E isso realmente tem sido uma cena muito fixe. Por outro lado, a coisa pior é estar com eles. Portanto. E a pior? Isso era a minha pergunta a seguir. Muito bem. E tu continuas a ser Lampião? É para a minha relação. Ou a relação com o futebol? Com esta quarentena? É, não, mas só para ver. Tipo, pá, mas já não é de agora. Tipo, ano passado eu não fui uma única vez ver um jogo. Epá, eu não sei se te sentes o mesmo. Epá, isto começa, pá, não sei, mano. Não, é muito business, pá. É uma cena para, olha, estavas a falar dos putos, parece que falta ali paixão, parece que falta ali uma cena que tu não sei, não consigo ver. Pá, o Tiago, por exemplo, o Tiago é sportinguista, mas sabes qual é que é o clube que o gajo mais lira? É o Liverpool. Pá. Pá, mas é giro, e hoje vês isso também. Peças a todos mesmo. Mas hoje vês isso, que é tipo os mitos cada vez mais, os clubes deles já não são os clubes portugueses. Pá, alguma coisa que nós também não estamos a fazer bem, não sei. Olha, pá, queria-te agradecer muito. Acho que foi uma conversa muito fixe. Olha, foi um prazer, Zé, foi um prazer. Já sabes, agora vais estar tu ao comando. Vou-te passar o testemunho e vais ter que escolher alguém para estar cá na próxima quinta-feira. Vamos a isso. És grande. Obrigado. E ver se quando este confinamento acabar, tens aqui a casa. É pá, pois ainda não vi a sepladura. Sauna. Ainda não vi a sepladura. Para vires aqui à sauna, ver um bocadinho. Está combinado. Então vá, pessoal. Olha, um abraço também para a malta toda. Pai, gostei muito de estar com toda a gente de novo. Esse pessoal que está por aí. Olha, o grande Roger, o Elgar, o Guerreiro. Muitos. Tudo malta com nada para fazer. Mata fixe. Então vá, Zequinho. Um abraço. Grande abraço. Obrigado a todos. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau, tchau.